Dantiano, conta pra mim, qual que é o problema aí? Você falou. Zé, o patrão falou que agora com essa seca que tá assolando a região aqui, rapaz, tem nada pra nós não. Ele vai acabar mandando todo mundo embora e nós vai ficar no sal, viu? Ai, ai, ai. Olha, você é uma pessoa que é despreparada pras crises. Aqui realmente não tem mais chuva, por modo não é colher bom. Mas eu tenho um plano. Você tem um plano, né? Nunca trabalhou na vida, agora você tem um plano pra resolver o problema. Que raio de plano é esse que você tem aí? Eu vi no TikTok que tem um padre que ele faz uma oração e começa a chover. Rapaz, você fica confiando nesses vídeos aí de internet, rapaz? Você que não arruma uma enxada e vai capinar, não. Você não tem fé, mas eu tenho. Deus há de agir. Olha, aqui tá precisando de chuva e ainda bem que o senhor vai fazer chover. Eu já enviei o ofício para São Pedro. Já enviou para Deus, mas acredito que ele não vai atender seu pedido. Por que ele não vai atender o meu pedido? Porque você é um homem de pouca fé, seu Botino. Olha, seu padre, se o senhor quiser, eu coloco um cafezinho para o senhor. Não, você é um homem de pouca fé, Zé Botina. Você está desprovido hoje. É claro que eu acredito que vai chover. Se você tem tanta fé assim, cadê o seu guarda-chuva para esperar a chuva? É mesmo. Eu sabia que ia chover! Eu sabia que ia chover, era só ter fé! Era só ter fé, meu Deus do céu! Obrigado, meu Deus, obrigado! Parou de gravar já, né? Deu certo? Deu certo. Agora nós manda pro patrão, fala que deu certo. Né? Pra ele não mandar nós embora, né?